Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo deste canal. Muito prazer, meu nome é Michael Oliveira, eu sou formado em gestão comercial e pós-graduado em gestão de recursos humanos. Eu fui batizado na Congregação Cristã no Brasil por 25 anos e a minha esposa, Ma Oliver, ela foi batizada na CCB, Congregação Cristã no Brasil, por 32 anos, desde os 12 anos de idade. Então, nós temos uma vasta experiência sobre o sistema religioso. E todos os dias, minha esposa e eu, nós postaremos comentários de experiências vividas por pessoas dentro do sistema religioso de quaisquer denominações aqui neste canal. Então, a partir de hoje, vocês receberão relatos vividos todos os dias e poderão compartilhar também as suas experiências aqui na aba comentários, pessoal. E também vocês podem compartilhar esses vídeos com a sua família, amigos, parentes, entre outros. Esses relatos que eu vou postar aqui são relatos verídicos, mas se a liderança quiser colocar um contraponto, se defender, o canal está aberto. Entre em contato comigo no meu e-mail, nós agendaremos uma live e aí o líder religioso pode colocar também a sua defesa. Aqui nosso canal é democrático, ok? Então vamos ler aqui o primeiro comentário. A irmã, o nome dela é Magda Vilhares. Nós vamos falar aqui da Igreja Universal, da Fogueira Santa. Abre aspas. Eu estava com minhas joias no penhor. Era a terceira vez que as tinha penhorado. Um dia, estava na Fogueira Santa. O pastor da Igreja Universal, como sempre, pediu donativos em dinheiro e joias. Eu não tinha dinheiro, apenas uma corrente e um pingente de ouro no pescoço. Era a única joia que não tinha penhorado, pois foi o meu ex-marido quem me deu de presente. Retirei minha corrente com placa do meu pescoço, coloquei-a num envelope de carta e com muita fé a coloquei na arca da Fogueira Santa. Pedi a Deus para não perder minhas joias que estavam no penhor. Naquele mesmo mês, não consegui pagar o penhor e minhas joias foram para lá e acabei perdendo tudo. As pessoas precisam ficar atentas. Deus não cobra para fazer milagres. Fecha aspas. E eu vou finalizar com a seguinte frase: acabei perdendo tudo. Eu gostaria de ler também o seu comentário. O que você achou do depoimento aqui dessa irmã Magda Vilhares sobre o que ela passou ali na Fogueira Santa da Igreja Universal? Você acha correto a igreja fazer isso com a fé das pessoas? É correto a igreja utilizar da fé das pessoas para lucrar, para obter vantagem? Ou você acha que isso não é uma vantagem, isso os pastores estão certos, precisa se manter a igreja, precisa se pagar os salários, precisa fazer algo para a igreja? O que você acha? Coloque aqui o seu comentário, compartilhe esse vídeo, deixa também um like para ajudar o canal, ok? Beijo no coração, fique com Deus, até o próximo vídeo.